Meu nome é André Luiz. Sou morador já há algum tempo da colônia espiritual Nosso Lar. Estamos agora, eu, Pedro Neves e irmão Félix, nosso mentor, em uma missão de acompanhamento e estudo das relações entre os partícipes de uma trama familiar complicada, com desentendimentos e vinganças que já se arrastam por muitas reencarnações. Os grandes olhos escuros e móveis pareciam imanizados às letras, pesquisando motivos para trazer um sorriso irônico aos lábios finos. À beira do sofá, o cigarro fumegante sobre o qual um cinzeiro repleto era silenciosa advertência contra o abuso da nicotina. Temos aqui o irmão Cláudio Nogueira, pai de Marina e tronco do lar. Pisamos o recinto doméstico, surpreendendo no limiar dois homens desencarnados, que não obstante pudéssemos observá-los, nenhum dos dois lograva registrar-nos a presença. Malandros acalentados, mas perigosos, conquanto invisíveis para os moradores daquele ninho de cimento armado, sem qualquer defesa de espírito. Figurou-se-me o hospedeiro involuntário, um desses homens maduros que se demoram na quadra dos 45 janeiros, esgrimindo bravura contra os desbarates do tempo. Beber, meu cara. Eu quero beber. Vamos! Vamos, olhe! Eu sei que você também quer. Olhe! Beba! Beba! A voz escarnecedora que agride-nos a sensibilidade auditiva não pôde ser pescada pelo nosso irmão. Contudo, se não possui tímpanos físicos para qualificar a petição, traz na cabeça a caixa acústica da mente sintonizada com o apelante. Abriga a sugestão, convicto de que se inclina para um trago de uísque exclusivamente por si. Percebam como o pensamento dele se transmuda rápido, como uma usina cuja corrente desloca de uma direção para outra por conta da nova tomada de força. Não me furtei a conta curiosa. Dois goles para três.